que cuidar de você, oh, e jamais te esqueceu. Ele sabe de tudo que você tá passando e mandou te dizer que ele está cuidando. Lembrar de onde você veio e aonde que você chegou, né? Lembrar de todos os livramentos e de tudo que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar, e onde colocar a mão eu vou abençoar. Não chore, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer seu app de vídeos curtos.